Pessoal, eu estou aqui em Baipendi, no sul de Minas Gerais. Estou aqui numa comunidade, numa ecovila. Aliás, são duas ecovilas. Vim a convite do pessoal aqui para conhecer um pouquinho mais de perto o trabalho da Rizomar, que eles estão tentando implementar uma forma diferente, né, de fazer essa migração da cidade para o campo, né? O que eles têm de diferente? Pois é, isso que eu vim conferir aqui com vocês. É, já faz uma semana que eu estou aqui, 10 dias, não me lembro mais. Eu vim só filmar, mas eu acabei participando de muitas atividades deles. Foi muito bom eu ter ficado aqui vários dias. Eu estou hospedado aqui nessa casa que vocês estão vendo aqui. Uma casa antiga que tem 5 quartos, 5? Não, acho que tem até mais. E ela recebe as pessoas, né, que estão fazendo esse estágio de transição. E as pessoas interessadas, né, vim participar desse projeto dessa ecovila. E essa casa é muito gostosa, ela é antiga, né, e tem fogão a lenha, tem uma cozinha grande, tem uma sala grande, e a gente, os quartinhos são pequenos, o meu quarto é pequenininho, vou filmar para vocês também, para vocês verem, ó, meu quarto é esse aí. E foi um desafio para mim, né, porque eu vim pensando que eu ia filmar, eu ia ficar no bem bom, mas acabou que eu encontrei diversos desafios que fizeram muito bem para mim. E que também é parecido com os desafios que as pessoas que estão fazendo essa chegada aqui na zona rural, né? Elas encontram também, né? Porque você sai do seu espaço de conforto, querendo ou não querendo, a cidade está ruim, mas você está procurando uma coisa melhor. E nem sempre o melhor é o mais fácil. Né? Então é isso exatamente que eu estou tendo que me deparar. Eu cheguei, a casa, ela é uma casa um pouco antiga, né? Já tem, é muito velha. O lugar que eu encontrei, eu pensei assim, puxa vida, mas tem morcego aqui, tem cupim, né? Tem aranha, tem isso, tem aquilo, não é tão bonito igual eu tinha imaginado, né? Como é que eu vou passar a noite nesse colchão aqui que não é tão macio? Mas acabou que eu passei uma das melhores noites dos últimos tempos, porque é silencioso. Agora vocês estão escutando um aviãozinho aqui, mas aqui não faz barulho. E à noite é tudo escuro, porque não tem vizinho. Então, assim, eu percebi, né, que eu via coisas difíceis. Onde eu via dificuldade estava o meu crescimento. Inclusive na coisa de fazer a comida, da vida comunitária, né? Ela tem desafios grandes, mas também tem benefícios grandes, que traz muito crescimento para a gente. E eu estou passando por isso agora, nesse momento. Quero agradecer o povo aí que me convidou para vir aqui, que está fazendo bem para mim também. Eu estou pegando na enxada todo dia, estou caminhando, fazendo longas caminhadas, isso está sendo muito legal. Estou comendo nos horários que não são os habituais meus, né? Estou seguindo o fluxo com a turma aí, embora a gente tenha muita liberdade, eu podia fazer a comida do meu jeito, mas eu estou preferindo participar junto com a turma. Então, eu fiz vários vídeos, né, com as pessoas, como sempre eu conto a vida das pessoas para elas falarem um pouquinho sobre o que é essa nova tentativa, né, de viver no campo. E segundo eles, são com práticas regenerativas. Regenerativas em todos os sentidos, né, da natureza, das técnicas de construção, e do próprio ser humano, no fim da história, né? E assim, eu entrevistei algumas pessoas, que vocês vão ver aí, e para cada pessoa eu abordei de um jeito, né? Com um foi a casa, o outro foi o trabalho, o outro foi a história de vida, e aí vocês vão ver, vai sempre aparecer no início, agora, na sequência, o que, que nós vamos ver. São duas comunidades, a Mauê e a Jurema. Então, convido vocês a viverem comigo um pouquinho dessa aventura muito gostosa aqui no sul de Minas. Vem comigo! Não pôr nada no fogo, não?
A Lud tá por aí? Não. Tá. Tá? Vamos conversar, Lud? Pena que o rapaz vai pra cozinha, eu vou perder ele cozinhando. Eu só vou pôr no forno aí, Mas também pode ser o tempo que você quiser. Não, mas eu acho que tem que ser agora, porque senão. Pois é, tarde. Você vai botar isso no forno? Vou. Vai rechear com alguma coisa assim, não? Vou. Ok, já sabe, não? Então, tem ideias, mas às vezes as ideias Vai mudando ao longo vão do aparecendo assim, processo, né? né? Mas é até tipo fazer um com grão de bico e um pouquinho de shimeji Uau. e eu, E talvez até um pouquinho de creme de castanha de caju, fazer tipo algo bem já ficou gostoso, cremoso. gostoso. Você não sabe, Já deu cara. fome. Quer dizer, se eu não tinha fome, eu já fiquei. E aí a gente vai fazer um pesto também. Essa Um abóbora é peixe. daqui, Ai, daqui. né? E elas são nossas abóboras espontâneas de composteira. Sim, é, vai jogando A ali o. gente gosta de, às vezes, colocar os baldes de composteira direto na terra, assim, né? Eu faço assim também. É, porque ali Vira um aparece um monte de canteiro, é. coisa. Vira um canteiro. Tomate, abóbora, isso Isso. mesmo, é. E aí, essa aí é uma das nossas abóboras de composteira. E você tá fazendo o quê? O manjericão, né? Ou fazendo. O pesto. Eu vi o pesto. É. Ah, você vai forrar. Eu pensei, eu vi você cortando as folhas de bananeira. Eu pensei, que será que Porque eles vão ajuda a não fazer? queimar assim, né? Se não fica É. queimando o forno. Você vai bater o. Ah, não, você ainda tá desfolhando, né? É, tô dando um prato. Legal. Então eu vou entrevistar a dona Lude. Tá pronta, Lude? Psicologicamente preparada? Agora sim. Legal. Vamos lá no seu laboratório químico? Nossa. Nossa. O laboratório químico, na verdade. Não, é alquímico, né? Alquímico, É. né? O laboratório alquímico, ele acontece aqui na Terra, né? Olhando as plantas, conversando com elas também. Como aqui, né? Tem a nossa lavandinha. Ah, vamos mostrar então. Foi uma lavanda plantada pela Regina. E ela tava super resiliente, assim, pequenininha, pequenininha. E é como se ela fosse acompanhando o nosso crescimento junto com a gente, né? Porque é uma planta, ela tá acompanhando tudo aqui. Ela acompanha a nossa cozinha. A gente às vezes toma chá, às vezes toma um banho de Para que ervas. serve chá de lavanda? Para que você usa? Eu uso chá de lavanda para acalmar, para quando me sinto ansiosa. Também é uma planta que serve para a gente também ter uma qualidade de sono melhor. E serve só passar a mão nela e cheirar também? Também, Também rola. também. E dela também a gente fez também umas tinturas mães, que daí a gente colhe mesmo na lua. A gente costuma colher ela. Gosto de colher também na lua cheia, que a gente aproveita, né, também dessa lua, que é muito potente. E a seiva também tá. Você colhe de manhã cedo, antes de amanhecer? Não. Ah, olha, eu nunca. Eu acho que Eu já eu fez. não tenho assim uma preferência. É mais assim. Orgânico, assim, né? Você tá olhando, aí você fala: olha, elas estão querendo sair, elas Entendi. estão querendo. É no seu sentimento, na intuição, né? É, na intuição. E a gente colhe, aí a gente costuma secar aqui. Olha, esse foi também Se um secam aí? buquezinho. Não aqui, aqui é Ah, o tá. Eu achei vasinho. estranho, é. Aqui é o vasinho do buquezinho que a gente levou pra feira, que a gente fez um ato junto com as mulheres lá em Caxambu, no ato do Dia Internacional das Mulheres. Então a gente aproveitou para levar um pouquinho delas também para Você seca onde? trazer. Pendurada, né? A gente seca assim, olha. A gente aproveita desse espaço que entra É ventilação e ventilação, ao mesmo é. tempo é escuro para manter as propriedades É, medicinais não pode tomar das sol, plantas né? para não tomar sol. E Que você tem aí? Esse aqui é? erva baleeira que veio da casa da Debbie. Lá em Caxambu. Lá em Eu Caxambu. cheguei, eu já vi a erva baleeira, a primeira planta que eu vi.
E a Regina tava fazendo um tratamento com ela, que ela tava com dor no joelho. Ah, é verdade. Isso é bom pra reumatismo, artrose, né? Também. É. Aí a gente aproveitou, viu? Pegamos umas estacas também, a gente aproveitou para plantar. Nasceu aqui, não? Ainda, ela tá ali na entradinha, ainda tá indo, assim. Vamos ver como que não se ela vai resistir. Não fixou raiz ainda, né? É, ainda não. Uhum. Aqui a gente também tem tulsi. A tulsi é aquele... O tulsi é o manjericão santo. Uhum. Que é uma planta muito medicinal. Na Índia, só dela tá por perto, ela já é sagrada. Você então... sabe que eu gostei muito dessa tulsi. Eu tinha ela em casa, né? Vocês é que falaram pra mim que ela chama-se tulsi, né? Ela é muito rústica, ela é forte. Eu percebo, ela parece que ela transmite uma coisa forte pra gente quando usa. E toda vez que eu vou fazer uma comida, o que eu vou colocar assim pra dar o toque? É o tulsi. É o tulsi. E você gosta de usar ela pra alguma coisa especificamente, não? Olha, eu gosto de, às vezes, sei lá, ela pega uma folhinha fresca, eu gosto de comer uma folhinha, assim, sim. Que eu acho também ela muito, como você disse, aromática, muito forte, né, resiliente, ela deu super bem aqui, como você disse, ela foi uma das primeiras plantas medicinais, assim, que vingaram, né? Vingaram muito. Uhum. E ela também está sendo espalhada em outros lugares aqui. Eu ganhei de algum pessoal de uma comunidade aí. E gosto de dar para os outros também. É, veio da Mauê, a que a gente tem aqui. Veio da Mauê. Será que essa planta veio da Índia? Porque tulsi parece que é um nome indiano, né? Eu não sei. Eu acredito que sim. Eu tô aqui com o livro e eu acho que é muito antiga, né? Acho que é mais de 3 mil anos antes de Cristo, algo assim. Então, acredito eu que pode sim que deve ter vindo da Índia por ter ainda mais essa questão também que eu acho que é religiosa da planta. Sim. E ela traz um bem-estar também, eu gosto muito de tomar, a gente sente muito bem, é muito cheiroso, é muito gostoso cheiroso, esse chá, né? Uhum. Sem falar que ela também ajuda no controle também da diabetes tipo 2. Ah, é? É, e também ajuda também na pressão alta, mas claro, né, não algo para você trocar por algum, se alguém faz uso controlado e tal, eu acho que é tudo, eu acredito que tudo depende, né, por isso que o uso medicinal das plantas é algo que você vai ter suas experiências próprias com as plantas, né. Legal. Isso aqui é o lugar que vocês dormem aqui, não, nessa casa? Aqui, sim. Aqui é a saletinha, a sala onde outras pessoas também dormiam aqui, nesse... Aqui também nesse sofazinho cama. É. E aqui é o quarto da Regina. Aham. Uhum. Quartinho da Regina. Pois ela que vai mostrar, né? É, ela vai mostrar aí o quartinho dela. Aqui é o meu quarto do Marco. É um quarto muito cheio. Nossa, e mas pequeno. Que cheiroso! Tá cheirando ervas. São. Que é isso? Ah, é aqui que tem as essências. Sim, e aqui, né, onde a gente dorme. É os extratos? O que que é? Sim, são os extratos das tinturas mães. As tinturas mães. E elas ficam aqui com a gente, né, porque é onde a gente dorme, é onde a gente coloca cristais, tudo aquilo que a gente acredita que é bom, é como se fosse o nosso altar aqui. Uhum. Então, eu acredito que esse ambiente, ele também tá protegido, tem uma energia muito forte aqui que a gente sente, é um lugar onde a gente... O cheiro aqui é bem marcante. Bem gostoso também. Quem que é? Quem que é devoto Santo Expedito ali? Ah, eu gosto de muitos santos, de tudo aquilo que minha família tem muito isso da religião, né? Principalmente da católica. Uhum. Então acho que traz, né? Nasci no dia de São José, inclusive domingo é meu aniversário. E São José é 19 de março? Sim, é, domingo que é o dia é meu que a turma planta alho, costuma plantar alho, você sabia? Nossa, não sabia, acho que pode ser uma celebração boa pro aniversário. É, plantar alho, é. Acho que sim, hein? Uma das primeiras coisas que eu aprendi quando eu comecei a lidar com folclore, que dia de São José a turma... Tem costume de plantar. Planta na sexta-feira maior também, que é a sexta-feira santa, mas no dia de São José também. Nossa, que incrível. Gratidão, Chica Velha, por trazer isso aí pro aniversário. A gente tava querendo fazer um mutirão, porque aquele canteiro que tá ali, o primeiro, a gente fez no meu aniversário. A gente fez uma celebração com
com mutirão para plantio. A gente gosta de celebrar com mutirão. Claro. Com alguma oferta para terra, para gente. Qual o dia do seu aniversário? Você falou que é 19 de março. Então é pisciana você? Sou pisciana. E você sabe as outras coisas? Ascendente, lua? Ascendente em gêmeos. Tava lendo agora que os aniversários aqui tem o... Cada, por exemplo, tenho 365 dias aqui. Mônica Horta. Ah, eu não conheço. Aí tem os dias aqui dos aniversários de 365 dias. Então depois você pode consultar sobre você no seu aniversário. O meu é 23 de junho. Vamos deixar aqui. E a primeira frase aí que fala. Só a primeira frase. Vamos ver se bate. O meu bateu, hein? Você bateu? Bateu. Ó, 23 de junho. As pessoas que nascem no dia 23 de junho são movidas a amor e imaginação. Desde muito cedo, prestam bastante atenção nos sinais externos da emoção humana e desenvolvem uma notável sensibilidade para a impressão que causam. Não posso mudar uma vírgula. Olha, não dava nada por isso, não. Porque falar pelo dia do aniversário... Você fala, deve ser coisa de jornal. Do horóscopo do dia. Do dia, nada a ver. Não, mas falou certinho. Legal. É. Que bacana. Escuta, então, eu sempre falo para as pessoas, quando você tem uma produção, talvez você venda isso, você quer divulgar alguma coisa do seu trabalho, se as pessoas se interessarem. Você tem jeito de entregar para as pessoas, né? Sim, a gente está recomeçando aqui agora, porque depois eu posso explicar também como que eu vim parar aqui, né? Isso vai ser as próximas perguntas. Ah, né? Tá. Não, é porque a gente está aqui, então não esqueço de falar, né? O que você vende? Você vende extrato? Você vende tintura? Você vende óleo essencial? A gente fez uma destilação de cipreste esses dias. Aquele cipreste ali. Aquele cipreste lindo. Ai. Que é... Eu quero. Um pouquinho. Quero. Pronto. E a gente fez junto com uma mana aqui da região que faz isso há um bom tempo, chamada Aroma Terra Botânica. Parece que tem hortelã aqui também junto. É só o cipreste? É só o cipreste. Nossa, diferente. Muito refrescante, né? Eu não sabia que ele tinha esse cheiro, porque não é o mesmo cheiro da folha, não parece o mesmo cheiro. Não parece mesmo. Nossa, diferente ele. É muito... Enfim, né? Foi também... Foi podado pela gente, né? Foi... destilado pela gente também, acredito que tem essa energia de do vocês, coletivo, né? Aqui também, do trabalho em... Porque foi muito rápido pra fazer isso, a gente fez 4 destilações num dia, praticamente. Porque tem esse apoio da comunidade, um vai podando, um vai cuidando do almoço. Enfim, a gente fez em parceria junto com uma mana aqui da terra que destila, ela emprestou o destilador pra gente. Ah, inclusive ela vai perguntar. Buscar, então, tá aqui. Tá. E passou todo o conhecimento pra gente, foi lindo. A gente gosta muito dessa interação também, não só com a nossa comunidade, mas com o local também. Legal. E vocês pensam de ter um destilador de vocês e começar a mexer com isso? A gente pensa em ter um laboratório coletivo. Uhum. Vai ser em uma das áreas aí, porque tem muitas pessoas interessadas em plantas medicinais, pessoas que fazem sabonete, pessoas que... O grupo se interessa muito por isso, então vai ser legal. A gente espera futuramente ter esse laboratório. Bacana. Por enquanto, a gente vai fazendo nos espaços aqui. É difícil, né? Porque a gente tem que preparar o espaço, esterilizar tudo, deixar... Vocês não têm o espaço adequado ainda, né? Você tem que criar cada vez, né? Criar cada vez e além disso, a gente tem que estar em harmonia com a gente mesmo para fazer isso, porque a gente acredita muito nisso. A gente tá bem para fazer... Porque a gente acredita que tudo é energia, né? Tudo aquilo que a gente coloca em frasquinhos. Legal. E a gente tá fazendo uma parceria, né? Parceria, entre aspas, que eu costumo dizer que tudo é parceria, né? A Salve Lunática, ela nasceu na Austrália. Salve Lunática. Salve Lunática. Já gostei do nome. Que é um coletivo, na verdade, a gente costumava dizer, antes de eu entender que eu ia estar numa comunidade, eu ia morar numa comunidade, a gente costumava dizer que era uma comunidade de compartilhar o conhecimento ancestral, né, das plantas sagradas. E nasceu junto com 2 galegos lá na Austrália, estava morando lá. Galegos da Galícia mesmo. Galegos da Galícia. Da Galícia na Espanha. Sim. Eles falam, não somos espanhóis, somos galegos. Galegos. E nasceu lá. Em pandemia, onde a Sara, que é uma galega, ela fez o estudo dela tudo aqui com brasileiras, inclusive com
com a medicina Pataxó aqui, com o Biraci Pataxó. Ela estudou medicina indígena lá da Austrália, trabalhando, fazendo faxina enquanto trabalhava, ouvindo o Biraci do Brasil no fuso de 12 horas. No meio da pandemia. No meio da pandemia. E ela também fez um curso de herbalismo, mas esse de medicina indígena ficou muito marcante pra ela, que ela estudou muito as plantas brasileiras. Uhum. E a gente morava juntos, os três lá, uhum. né? O Rubem é o companheiro da Sara. O Rubem? Rubem. A Rubem. Rubem. A Rubem, né? O galego? Sim. É. E foi lá que nasceu a Salve Lunática. Uhum. Aconteceu a pandemia, muita coisa aconteceu. E a gente falou, a gente vai ter que voltar pra nossa casa, né? A gente sente de a gente voltar pra Galícia. E eu falei, eu sinto de voltar pro Brasil também. Não sei o que tá acontecendo. Você tava onde? Você tava lá? Tava na Austrália, lá em Sydney. Ah, você tava Sim, lá? Sim, lá com eles. Era você que tava fazendo a distância, o curso? Não, isso? A Sara. A Sara, tá. E o que aconteceu que daí ela foi... Passando pra você. Passando no sentido... Osmótico. Não fiz o curso, né? Mas só que... Todo aquele conhecimento, aquela empolgação que ela tinha pra dizer outro. E eu fazia a comunicação. Ah. Que eu sou formada em comunicação social, venho fazendo artes desde pequena. Então eu fazia a comunicação, ajudava mais nesse do marketing consciente aí. Uhum. Enfim. E quando a gente voltou, né? Quando cada um voltou pra sua casa, a gente seguiu com esse sonho, né? Porque a gente falou, a gente não vai se separar, a gente tá se separados, né? Mas alguma coisa vai acontecer, vamos aí voltar pra cada um pra sua casa, que a gente lá não tava sendo mais o suficiente, que a gente sentia que a gente tinha que plantar as nossas plantas, uhum. a gente tinha que estar em contato com a nossa terra. Uhum. E eu gostaria de viver o Brasil que eu não tinha vivido. Né, que foi um período, assim, muitas coisas difíceis na vida. Eu vou fazer 26 domingo. 26. E foi aí que 2 meses de Brasil, né, que eu tinha retornado depois de quase 3 anos fora, encontrei Marco, né, passei um ano novo aqui. E foi assim, desde então não voltei pra lugar nenhum. Fiquei aqui desde o primeiro dia de fundação da comunidade. Aqui, da Canto da Jurema. Da Canto da Jurema, sem saber, sem ter planejado, sem... Nunca tinha ouvido falar de permacultura. Não? Não. A única coisa, assim, que acho que tinha muito em comum era esse amor com a terra e sou muito ligada também a causas ambientais, causas sociais. Então, acho que isso que me trouxe pra cá, né? O que você fazia antes, né? Antes de tudo? É, antes de tudo, é. Antes de tudo, eu era redatora, trabalhei em uma empresa farmacêutica, em agências de publicidade, então escrevia, fazia roteiros... Você estava no outro mundo, né? Estava no outro mundo, mas, no mundo... Mas lá dentro de você tinha uma brasinha ali, né? Tinha. Não estava... Para mim foi, assim, muito doloroso... Ter que se vender. Ter que se vender e ainda... Esse mundo cruel que é do marketing, né? Do jeito que tá. Mas você sabe que eu acho que vocês que trabalham com marketing, publicidade, propaganda, são os que mais rápido saem. Porque vai no cerne da coisa ruim. Vai na propaganda. Então você fala, não, mas eu não posso. Se eu tiver um filho, ele vai ver isso aí? O que, que ele vai acreditar nisso? Então eu não quero, né? Pois é. E os mais conscientes, e acho que tem amor próprio e amor... E tem um pouco de humanidade, cai fora logo, né? Pois é, ou senão fica muito doente. Ou fica louco, doente. Fica muito doente, é o que eu me via, eu era muito doente. Você se via doente. E eu estava no hospital, assim, praticamente todo mês eu tinha alguma coisa que eu não sabia o que era, eu era muito doente. Tá, seu corpo estava gritando, né? Tava gritando. É. E aqui a gente também... Guarda algumas coisinhas. Escuta, vocês, na verdade, vocês já adquiriram uma cota aqui e já estão engajados, já se fixaram aqui, na verdade. Eu tô com o Marco. Eu sei. Isso, sim. É. A gente, nesse processo que tá acontecendo, que é desafiador, que é muito importante a gente dizer isso, a forma da gente, como a gente vai gerar uma renda, né? Que tenha esses encantos, né? Vou viver da terra, assim, assado, mas não é bem assim, né? A questão básica, a primeira de todo mundo é isso, como eu vou me sustentar
estando tão longe da cidade, dos empregos, né? É isso aí. E ainda mais vindo que o seu trabalho é no computador. Então, pra mim, foi uma frustração que eu falei, o que que eu vou fazer aqui? O que que eu vou fazer, sendo que antes, quando eu estava no Brasil, meu trabalho era em agência de publicidade. Uhum. Né? Então, como que eu vou ressignificar tudo isso? E foi um processo, e ainda está sendo um processo, né? E hoje eu venho fazendo tô fazendo agora a comunicação da Jurema, ressignifiquei que dá sim pra gente fazer uma comunicação pro bem, acredito. Claro. Também tô fazendo a comunicação do Zambo, do Espaço de Cultura Popular, junto com uma equipe maravilhosa, é tudo autogestão, é voluntário. É Baipendi ou é onde? É Caxambu. Caxambu. É o Espaço de Cultura Popular, agroecologia, permacultura, ativismo. Eu acho que é questão de virar uma chave dentro da gente, aí as coisas aparecem, né? É, as coisas aparecem. E também ter a comunidade também é um privilégio. Eu levo isso como um privilégio, apesar de eu não ter ainda, de não ter encontrado o meu sustento, a gente tá nesse caminho. A comunidade tá abraçando isso. A gente tá vendo juntos como que a gente vai fazer essa geração de renda aqui na comunidade. E a gente também tá indo no caminho como que é valorizado essa, as pessoas que estão aqui, que são as pessoas guardiãs da terra, porque a gente não se considera pessoas que estão aqui pra como se fosse uma pessoa que tá aqui fazendo a manutenção, isso, aquilo. E o mais legal disso é que a comunidade também não vê assim. A comunidade enxerga que tudo que a gente tá fazendo é algo novo. Então, a gente tá vendo como que a gente conversa das pessoas que... Ninguém tem coisa pré-estabelecida que quer implantar. É isso. Uma questão de se abrir para uma conversa com a natureza e com as pessoas e com o entorno da comunidade, é isso? Isso, e também no sentido de que a gente tem uma diversidade muito grande aqui na comunidade. A gente tem pessoas que têm, acho que 70 anos, de 3 anos a 70 anos. Então, tem pessoas que têm aposentadoria, que já viveram muita coisa na vida, né? E estão aqui em outra pegada. E tem pessoas como eu e Marco, Helena, que também está na Alemanha, que é professora, que está fazendo sua transição com 2 crianças, mãe solo. Uhum. As 2 crianças moraram aqui 3 meses. Uhum. Foi, assim, incrível. E o que que a gente está fazendo? A gente está buscando como que a gente entende essas diversidades. De como que a gente vai fazer essa questão da... Seja da nossa renda, seja também ter um reconhecimento daquilo que a gente pode pagar também para que torne real essa transição para morar aqui em comunidade. Uhum. Porque é importante, a gente está vivendo assim numa área que está pedindo por muitas mudanças. Né? As pessoas que trabalham aqui fazendo balaio, elas são muito mal remuneradas pelo que elas fazem, né? E... Enfim, é uma luta não só daqui, mas também da região. Ela pede por muita coisa, porque ela tem muito potencial, uma região linda, uhum. Pessoas maravilhosas. Desculpa te interromper, como é que é essa conversa entre vocês aqui do Canto da Jurema? Vocês têm, assim, dias marcados para conversar? Ou é quando surge a necessidade, vocês chamam a conversa? Como é que é? A gente tem algumas reuniões online, que essas reuniões, ela... É porque não é só vocês que estão aqui, que eu tô vendo. Tem as pessoas que já adquiriram a cota e vêm de vez em quando, é isso, né? E elas estão fazendo essa transição. Tem algumas que se mudaram já para Caxambu, uhum. Que já estão mais perto da gente. E aí tem algum trabalho a partir de Caxambu, é isso? Também. Algumas trabalham ainda online. Certo. E umas estão preparando a transição, porque são questões complexas, cada um vai ter o seu caso. Mas só de estar aqui mais perto já suporta a comunidade. É, aí vai fazendo a transição mais paulatina, lentamente, né? Sem muito sofrimento. Isso. Você e o Marco vieram com tudo, né? É, e a Vânia e o Thomas também. A Vânia e o Thomas também. É, os 4. A gente, desde o primeiro dia aqui. E o Matias vem também, que tá aqui, mas hoje ele não está. Uhum. E a Regina vem sempre também aqui. Ela mora em São Paulo. Ela mora aqui em São Paulo? É, mas ela fica aqui 20 dias. Uhum. Ela tá aqui bem frequentemente. Ela tem essa disponibilidade, né? Tem. Ela é aposentada? É. Depois nós vamos conversar com ela também. Sim. Legal. Você ia mostrar alguma coisa, a gente mudou o rumo da conversa. Esse é o seu produto já? São, eu e o Marco que estamos fazendo aqui. Que lindo, mas já tem uma embalagem linda já, olha só. É. Vamos mostrar. O que é essa aí? Essa aqui é de calêndula, essa tintura de calêndula.
Mas calêndula tem aqui, não? A gente acabou de plantar a calêndula. Uhum. Algumas plantas a gente colhe por aí também, né? De pessoas que moram aqui na região. Ou a gente busca fazer uma compra de pessoas que plantam, que a gente... Sabe que é mais orgânico, sem agrotóxico, né? É, que a gente sabe de onde é, porque é aquilo que a gente acredita também. E muitas das embalagens também são reaproveitadas. Ah, né? Tô vendo que tá diferente uma da outra, né? É, a gente gosta muito de reciclar aqui. Essa é uma parte também que eu gosto muito de fazer parte da comunidade. Depois eu vou... Se a gente puder ir lá mostrar Pode, o cantinho dos claro. 5 R's lá. Vamos que lá. Eu acho que tem tudo a ver com a Salve Lunática e com a comunidade, né? Escuta, então, depois você quer divulgar seu contato, se as pessoas se interessarem pelos óleos, pelas essências, pelos extratos? Sim, sim. Quer falar agora? É, o Instagram é @salvelunatica. Uhum. E lá tem a conexão tanto da Galícia quanto aqui na Jurema. Mas tem... lá na Galícia eles produzem também? Sim. E a gente tá fazendo essa conexão. Eu tô fazendo curso online com eles, uhum. que eles estão passando, assim, todo o conhecimento... E as nossas trocas de experiências, que a gente tem aqui o nosso diário botânico. Uau! Aí você aqui, bota ó, as plantinhas. Você acredita que eu aprendi a fazer isso na escola, quando eu estava no ginásio? Um professor, acho que era de biologia, de ciências, não me lembro, ele falava pra gente fazer isso. Nossa, isso poderia super voltar, uma ótima sugestão não pra é? Escola. Pra escola, que delícia, Sim. né? Você pega a planta, coloca e vai obtendo as informações, né? Muito, seria incrível. Falando em escola, não sei, é porque são muitas coisas, né? Mas tá vendo ali? Festival cultural aquele? É, primeiro festival cultural de arte, música e poesia do povoado de Piracicaba. Uhum. Eu e Vavá, que é a companheira do Thomas, a Vavá não tá aqui. A gente fez um trabalho voluntário na escola de Piracicaba. Foram, assim, quase 3 meses bem profundos, onde a gente estava indo nas classes. E eles deixaram vocês entrar lá? Foi um trabalho, assim, de confiança. A gente foi conversando com a diretora, porque sempre foi um interesse nosso estar junto com a comunidade e as crianças. Uhum. A gente gosta muito de estar Sim. junto. Uhum. E a diretora... Vocês querem ter filhos? Sim. E abriram a porta pra gente estar lá com uma base de muita confiança. E a gente participou... junto com os professores das aulas, fazendo roda de conversa com as crianças. E a gente criou esse primeiro festival. E a gente esteve lá tanto para trazer a primeira vez que teve comida vegana na vendinha da escola, que daí foi uma nutricionista que era amiga nossa, que se juntou junto a Jamile e outras pessoas também da comunidade, pessoas incríveis. E a gente fez acontecer, montaram palco, o pessoal cuidou da decoração, a gente cuidou dos resíduos, teve apresentação, né? E foi... escutei se era no horário extracurricular? É, foi num sábado. Não, mas assim, as experiências que vocês... foi ao longo de um tempo, né? Uhum. E depois teve o evento, né? Uhum. E quando vocês conversavam com as crianças, não era durante o período da aula, era fora da aula, é isso? É porque também aqui na escola de Piracicaba tem um problema muito recorrente... de falta de professores, porque é uma área que é então muito vocês cobriram difícil. Isso. A gente aproveitava para também buracos, pra né? cobrir, né? E porque é bem difícil essa parte assim das estradas aqui, né? Que é uma questão também quando chove. Muito difícil para os professores fazerem esse trajeto. Legal. O Ludi, já que nós estamos fazendo, a gente está fazendo uma coisa, mas começa a vir ideia na cabeça. E eu acho que da sua cabeça também, que contagia a minha. O que você acha que vai acontecer com a educação? Olha, eu acho que precisa de uma... Já não está funcionando o sistema, né? Uhum. Já não funciona, ele oprime, né? Porque foi assim que aconteceu comigo e não só comigo. É uma realidade, se a gente pergunta para as crianças. E não é assim culpa da escola... dos professores, das professoras, porque você vê todo o amor que elas estão fazendo Sim. lá, né? Mas eu acredito que... Vai ter que reinventar. É, já não funciona mais. Uhum. A gente tem que fazer muita, muita mudança, a gente tem que ouvir, a gente tem que construir e tem que estar perto da natureza. Beleza, já pra mim você tá respondido. Tem mais coisa ali, eu gostei de uma frase ali. Chá de amor próprio esteve aqui. Da nossa amiga Luana, escritora. Bonito, né? Gostei. É. Nossa, tem várias coisas bonitinhas ali. É, eu faço colagem também, faço poesias, eu fiz essa pro Marco. Aham, uhum, muito legal. E também tem um brechó aqui. Essa mala aqui. Essa mala é um brechó? É, essa mala é um brechó
que a gente tem uma bermuda resgata. Cargo do meu tamanho? Pode ser que sim, viu? Depois a gente abre aqui. Por favor, pra mostrar. Panela, bermuda cargo e colher eu compro sempre que eu acho. Depois a gente vê depois aí. Depois a gente dá uma olhada. Dá uma garimpada. Nós vamos lá no 5R agora? Vamos. Começa aqui também, ó. No brechó. Isso também é brechó. É, ah, isso é um. É, faz parte, uhum. Né? De reutilizar. Reutilizar. De reutilizar. E de ver que a gente chegou num ponto que não dá mais pra comprar... Extrair da natureza pra fazer mais, extrair da natureza, né? Desse jeito que tá sendo. Uhum. Então é preciso resgatar, porque tem muita roupa por aí. Tem. E a gente precisa dar um... Fazer isso fazer circular. Fazer elas mudar de guarda-roupa pra uso, né? É. Porque a gente tem... Sempre a gente tem mais do que precisa. Nós mesmo, né? Você Nós também mesmo, tem? É. Eu tenho. Sim. Vamos por isso lá. É bom ter um brechó, que daí eu vou circulando. Legal. Let's... Se a porta fechou, não sei. Eu nem lembro como que ela fechou. É, o ventinho. Não posso deixar de mostrar o almoço, a caminha. Mas eu vou lá nos 5Rs. Oh, tá muito bom aqui, viu? Tá ótimo, esse né? Esse papo com o Marco papo... e com a Lud tá sendo muito bom. É gostoso aqui, né? Obrigado por ter me trazido aqui, vocês. É, tá sendo bom. Vamos ter trazido todo mundo pra cá. Vamos lá? Ah, esse aqui é o nosso canto dos 5Rs. Na verdade, já vão falar que já tem os 7Rs e tudo mais. Mas... Ah, tem mais R? É. Mas por enquanto aqui a gente tem um recusar. Que a gente tenta... É. A gente tenta recusar aquilo que chega aqui. Por exemplo, já é algo que a gente celebra. Que quando a gente vai ao mercado, a gente já leva o nosso kit supermercado. Tá, que sacola, fica ali na dispensa, que já são as sacolas, caixa de ovo, isso aí, caixa de ovo, e tudo aquilo que a gente vê que é útil para colocar legumes e tudo mais. E é engraçado que os lugares aqui, onde a gente costuma comprar, já até sabe que a gente não vai usar. E quando a sacola, os saquinhos plásticos já separam pra gente em caixa de papelão, uhum. E isso tá sendo muito, muito legal de construir. Uhum. Então a gente tenta fazer entre a gente também, pra recusar, aquilo que a gente pode recusar, a gente recusa. Uhum. E a gente busca também reduzir, né? Tanto se a gente consegue reduzir uma embalagem, se a gente comprar alguma coisa que é, sei lá, 500 gramas, se a gente pode comprar algo de 1 quilo, já é uma... Tá, já é uma diferença, né? Já é menos uma embalagem, né? É, uma impressão, um transporte. É. E a gente tentar fazer isso também. E o reciclar, que a gente... Não, você pulou o reusar. Ah, tá. Isso. Isso, o reusar, que ele é muito presente aqui. Tanto nas nossas embalagens, a gente faz muita coisa. É, nem essas foram algumas embalagens que, infelizmente, elas não conseguiram ser de vidro. Uhum. Aí a gente já pega aqui, já tirei todas as etiquetas... Então é algo assim muito presente aqui. Daí a gente já vai ver o que pode ser um uso para isso. Uhum. E fica aqui, fica visível para todo mundo. Então a gente busca... Ah, tá. Disponível. Alguém pode querer usar. É, alguém também pode querer usar, sugerir de fazer... A gente também está buscando fazer o Reciclart, onde a gente vai tirar um dia no mês, que isso também faz parte dos nossos assuntos sensíveis. Mas aí vai ser no ambiente urbano. A gente também gostaria de fazer isso tanto no ambiente como no Zambo, na escola. Ah, a gente sim. Tem um projeto também junto com o Bioregional de Educação e Gestão Ambiental, que eu também faço parte. Uhum. Junto, representando a comunidade. E aqui a gente separa, né, papel, plástico duro que não cabe na garrafa, que aqui são as garrafas. Isso aí que vai ser o tijolo, né? É, que vão ser os tijolo PET. Uhum. E essas plaquinhas foram feitas pela Geisa, que faz parte aqui também da Canto da Jurema. Todas lindinhas, reaproveitadas. Aqui são metais, vidros quebrados, vidros inteiros. Recipientes e garrafinhas para sementes ou para criatividade. Saquinhos para mudas e coisas que podem ser úteis. Aí fica assim, ó. Ah, cada um numa caixa de papelão. É. E aí, mas tem uma hora que vai lotar aí, daí vocês levam pra algum lugar, que se não tiver uso pra vocês, é isso? Então, nessa hora que lota, a gente tira esse dia pra conversar entre nós e a gente decide juntos o que a gente vai fazer.
se a gente, isso aqui a gente consegue levar para reciclagem, isso aqui vai ter algum uso, e a gente já aproveita também para ter, tem um espaço de reflexão daquilo, sei lá, será que a gente olha para tudo, a gente tá vendo tudo aquilo que a gente consumiu, e também é uma reflexão pra gente também. A gente vê se será que da próxima vez tem como a gente reduzir isso? A gente vai pensando, adaptando as alternativas e a gente vai construindo isso aqui. Tá. Um dos destinos seria levar para a cidade, para eles levarem para reutilização do plástico, do vidro, por exemplo. É isso? Isso, em Caxambu. Caxambu tem isso aí. Sim. Um posto de coleta. É. Legal. Isso aqui não faz parte, né? Esses ossos, ossadas e coisas. Essas coisas foram que pessoas encontraram tá. por aí. Que... É a galeria de arte, de repente. É. Pô, bonito isso aqui, hein? Mas isso aqui é de papier-mâché. É, foi a irmã do Marco que fez. Ah. A Yara. Interessante. Legal. Bom. E aí, Ludi? então, ficamos de mostrar a Kombi. Será que o Marco... Eu não tirei as coisas ainda. O Marco ainda não tirou. O brechó tá lá. Ah, o brechó tá lá? O brechó tá lá. Ah, tá lá. Expliquei pra ele. Ele já falou. Então tá bom. Sim. Bom, então vamos... A gente já tira ali as coisas. Tá bom. Então vamos ver o que você tá fazendo aí. Isso aí é o que você tá colocando? Essa é semente de mostarda. Semente de mostarda? É. Caramba. Mas ela tá quebrada ou não? Ela tá inteira? Não tô conseguindo ver. Ela tá inteira, deu uma moída nela, né? Você deu uma moída. Ah, esse barulho que tava fazendo. Legal. Se reforço, opa. Tô aqui já. Ei, Chico. Então é você mesmo que filma. Eu que filmo. É você mesmo que filma. Eu faço tudo. É mais fácil. Se eu ficar esperando os outros fazer, demora muito. A mobilidade é maior, né, cara? A independência, tudo, né? tudo flui. É muito mais tranquilo. Legal. Ô, Regina, você está livre agora ou não? Sim. É? Onde que, quando você vem aqui, o que você costuma fazer? Planta. Vamos onde você está plantando, então. Quer ir lá? Pode ser agora? Ou está muito sol? O que você acha? Sol? Você não quer dar um tempinho também? Ah, não, não sei. Tá. Não, mas é que eu tô vendo que você tá em atividade. Eu vi você fazendo alguma coisa aqui uma hora. Então, eu recolhi folhas. De batata, batata doce. Ah, então você é das que sabe que dá para comer folha de batata doce. Porque eu tenho que... E são maravilhosas, cara. Uma delícia. Cara, é meio docinha, não é? Ela, né... Além da couve, ela tem mais uma melequinha, assim. Ela tem mais uma... Tem. Que não é igual da taioba, mas... Fica entre a Arapronobis e couve, assim, sabe? Então você gosta da culinária, bem, né? Bem legal. Você é qual signo? Peixes. Peixes também? Igual a... A Lude. Igual a Lude. Mas graças a Deus eu já sou touro faz tempo. Peixe pois sofre é, eu ia falar. O ascendente é touro. Peixe sofre muito na vida, Zé. Ó, o grau de detalhe que você deu do gosto da batata doce, eu falei assim, ela tem alguma coisa em touro aí. Alguém casa que pisa dois. No chão. Alguém que pisa e no chão. E que tem prazer de comer, né? Ah, sim. Junta a italianice com... Ah, eu adoro comer o que eu planto, cara. Ó, recolhi hoje já, antes do sol, os tomatinhos pra gente degustar, os que estavam vermelhinhos. Ai, que delícia. Isso é o fim, né? É, o fim. Por que está sem folhas? O que aconteceu? Porque é o fim deles, pouca energia mesmo. Começa a ficar mesmo. Sem folha e eu mesmo. Tiro mesmo. Porque você tira? As folhas amarelas eu tiro tudo. Uhum, pra sabe? Força ir pro fruto pra mesmo. Pra força e pro fruto. Mas aqui é finalizando, mas olha aí, ó, tem os cachinhos ainda. Tem, tá ainda, ninguém vai tirar. Né? Eu também, eu deixo ficar até o fim mesmo. Bom. Eu aprendi essa coisa aqui, ó, pego o resto de bambu, que a gente não tem o que fazer com isso. Ah, é, porque ele tem e os galinhos. De fazer, põe uma pontinha embaixo, finco ele pra cima, ó. Aham. Ô, Regina, tá feito. Como que você veio parar aqui? Você é de São Paulo? Thank you.
Música